Oh, salve todos, aqui ou aí, pois somos todos filhos de Deus e merecemos sempre o melhor. Nós, no entanto, não somos devidamente instruídos nos ensinamentos do amor maior. Vivemos uma vida pela metade, sem nada saber. Quando chegamos do lado de cá, nos damos conta que vivemos meia vida apenas. E nessa vida, vivendo para os outros, para alegrar o outro, para o outro ficar feliz, e assim vamos nos fechando, não conseguimos mais saber quem somos. Somos apenas uma pessoa pela metade, sem vontade própria. E vamos sofrendo e transformando o viver em dor e angústias. Fingimos que somos felizes. A mentira é tão grande que pensamos ser verdade. Quando o desespero bate, nos refugiamos no mais prazeroso e perigoso vício: as drogas. Elas vêm de forma bem fácil, nos libertando do ser que nos tornamos. E é nessa alegria fugaz que, temporariamente, tudo fica bem e em paz. Uma paz tão boa que dá vontade de chorar. A paz vem na forma de um colo que necessitamos e achamos que está tudo bem. Engano. É só um ou mais um delírio e voltamos para a metade de nós e ficamos refém dessa ajuda ilusória, essa falsa tranquilidade. A dor volta com mais força e vamos caindo continuamente no poço sem fundo de uma existência triste, doida e sem sentido. E vamos dia a dia procurando a morte, nos enganando sem saber que a morte não existe. Apenas muda-se de corpo e moradia. E mortos continuamos iguais, mais tristes, com mais dor e infelizes. O tempo, senhor de tudo, nos empurra para o esquecimento. Nesse esquecimento, virei um zumbi. Vivia mendigando um gole, uma cheirada no pó. E só fiquei com as companhias iguais, numa competição desenfreada. Aqui eles, os mais espertos, nos querem para dividir esse gosto ou esta energia enganosa, pensando que estamos bem e vampirizando os então vivos. Igualmente estamos viciados. Quando pensamos, tudo acabou, surge um socorro. Não sei de onde, uma mão amiga, uma mão fraterna, a nos ajudar, nos segurar em seu colo, como se crianças fôssemos. É muito doido, meus irmãos, não tem como medir essa dor. Mas é algo multiplicado por 100 vezes 100, por mais 100 mil vezes. Agradeço tanto por poder contar a todos essas dores, porque em nossas crenças, quando se morre, vamos para o céu, morar numa nuvem com anjos. Quanta falta de imaginação! Nos tornamos um farrapo, uma aberração. Ficamos irreconhecíveis, ficamos asquerosos e nem nós mesmos nos aguentamos, tamanha transformação. Vamos vivendo, vivendo por muito, muito tempo. Choramos todas as nossas lágrimas. Quando saímos dessa tortura, vamos recomeçar a nos limpar.
e até chegar à limpeza, muito tempo se passa. Digo, o tempo do mundo físico, mas para nós é uma eternidade. A você que tiver a oportunidade de assistir e ouvir este relato, peço, espalhe e conte para todos. Para o seu filho, seu irmão, vá às escolas. Não deixe nenhuma alma se perder por esta escolha danosa que trazemos até o além-túmulo.